Jesus, autor da clemência, gozo, esperança e perdão, fonte de graça e doçura, delícia do coração. Do penitente esperança, ao suplicante atendeis, sois bom com quem vos procura. Se vos achar que sereis, o vosso amor, ó Jesus, doce alimento da mente, sem dar fastio sacia, gerando fome crescente. Ó muito amado Jesus, da alma ansiosa esperança, o coração num clamor chama por vós, não descansa. Fica conosco, Senhor, nova manhã que fulgura e vence as trevas da noite, trazendo ao mundo a doçura. Jesus, suprema clemência, dos corações suavidade, o vosso amor nos impele, incompreendida bondade. Jesus, ó flor da mãe virgem, encanto, amor, sumo bem, a vós louvor para sempre, no reino eterno. Estando em pé, Jesus clamava em alta voz: Quem tem sede, venha a mim, venha beber. Vós sois, ó Senhor, o meu desde a aurora ansioso vos busco. Minha alma tem sede de vós, minha carne também vos deseja, como terra sedenta e sem água. Venho assim contemplar-vos no templo, para ver vossa glória e poder. Vosso amor vale mais do que a vida. E por isso meus lábios vos louvam. Quero, pois, vos louvar pela vida e elevar para vós minhas mãos. A minha alma será saciada como em grande banquete de festa. Cantará alegria em meus lábios ao cantar para vós meu louvor. Penso em vós no meu leito de noite, nas vigílias suspiro por vós. Para mim foste sempre um socorro, de vossas asas à sombra eu exulto. Minha alma se agarra em vós, com poder vossa mão me sustenta. Glória ao Pai e ao Filho
e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Estando em pé, Jesus clamava em alta voz: quem tem sede, vem a mim, venha beber. Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e penais a carregar pesado fardo, e descanso eu vos darei, diz o Senhor. Obras do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Céus do Senhor, bendizei o Senhor. Anjos do Senhor, bendizei o Senhor. Do alto céu, bendizei o Senhor. Potências do Senhor, bendizei o Senhor. Lua e sol, bendizei o Senhor. Astros e estrelas, bendizei o Senhor. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e ardor, bendizei o Senhor. Orvalhos e garoas, bendizei o Senhor. Geada e frio, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Luzes e trevas, bendizei o Senhor. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas e terras, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor. Filhos dos homens, bendizei o Senhor. Filhos de Israel, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens, Misael, Ananias e Azarias, louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus. Sois digno de louvor e de glória eterna. A mim, todos vós que estáis cansados
e penais a carregar pesado fardo. E descanso eu vos darei, diz o Senhor. Meu filho, entrega a mim teu coração, e teus olhos sempre guardem meus caminhos. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, e o seu louvor na assembleia dos fiéis. Alegre-se Israel em quem o fez, e Sião se rejubile no seu rei. Com danças glorifiquem o seu nome, toquem harpa e tambor em sua honra, porque de fato o Senhor ama seu povo e coroa com vitória os seus humildes. Exultem os fiéis por sua glória, e cantando se levantem de seus leitos, com louvores do Senhor em sua boca, e espadas de dois gumes em sua mão, para exercer sua vingança entre as nações e infligir o seu castigo entre os povos, colocando nas algemas os seus reis e seus nobres entre ferros e correntes, para aplicar-lhes a sentença já escrita. Eis a glória para todos os seus santos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu filho, entrega a mim teu coração, e teus olhos sempre guardem meus caminhos. Esta será a aliança que concluirei com a casa de Israel. Depois desses dias, diz o Senhor, imprimirei minha lei em suas entranhas, e hei de inscrevê-la em seu coração. Serei seu Deus, e eles serão meu povo. Meu jugo sobre vós e aprendei de mim. Tomai meu jugo sobre vós e aprendei de mim, pois eu sou de coração humilde e manso. E aprendei de mim. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo.
meu jugo sobre vós e aprendei de mim. Pelo amor do coração de nosso Deus, o Senhor nos visitou e libertou. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor, como falara pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando à frente do Senhor, para aplainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação, que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Demos glória a Deus Pai onipotente, e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Pelo amor do coração de nosso Deus, o Senhor nos visitou e libertou. Oremos, irmãos e irmãs, a Jesus manso e humilde de coração, peçamos-lhe cheios de confiança, Rei de bondade, tende compaixão de nós. Jesus Cristo, em quem habita toda a plenitude da divindade, fazei-nos participantes da vossa natureza divina. Rei de bondade, tende compaixão de nós.
Jesus Cristo, em quem se encontram todos os tesouros da sabedoria e da ciência, revelai-nos pelo ministério da Igreja a infinita sabedoria de Deus. Rei de bondade, tende compaixão de nós. Jesus Cristo, em quem o Pai colocou toda a sua afeição, ensinai-nos a ouvir fielmente a vossa palavra. Rei de bondade, tende compaixão de nós. Jesus Cristo, de cuja plenitude todos nós recebemos, dai-nos sempre e cada vez mais a graça e a verdade do Pai. Rei de bondade, tende compaixão de nós. Jesus Cristo, fonte de vida e santidade, tornai-nos santos e puros no amor. Rei de bondade, tende compaixão de nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Oremos. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que alegrando-nos pela solenidade do coração do vosso Filho, meditemos as maravilhas de seu amor e possamos receber dessa fonte de vida uma torrente de graças. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduz à vida eterna. Amém.